tentar fazer mais ou menos uma rima aqui. Para aqueles amigos que te deixam, te abandonam e simplesmente nunca mais voltam, nem para saber como que você tá. Abraço, família do rap. Mais ou menos assim, ó. O que aconteceu com você? Eu quero te entender. Você se deixou, simplesmente me abandonou. Eu tô sentindo a sua falta, essa dor que exala. Volta aqui pra mim, me dá um abraço, quero te ver sorrir. Não sei o que aconteceu, você simplesmente se foi. Onde você está? Quero te abraçar novamente, sente seu corpo tocando a minha mente. Você foi o melhor amigo, eu quero te ter aqui comigo. Cuidado com os problemas que você sente na cabeça, muita gente atraindo sua confiança, tentando te afastar da amizade, muita gente falsa, intimidade, querendo te trair para vários outros problemas, colocando vários o dilema. Não quero te trair, amigo, só quero confiança. Quero te ter comigo, só quero te fazer sorrir mais um dia, igual aos outros dias a gente foi. Sorrir mais um dia outra vez. Eu quero seu bem, só quero te levar além. Eu quero te fazer sorrir de novo, igual todo dia. Aquele sorriso bobo que muita gente não sabe fazer. Um amor bonito é aquele que tem pra valer. Só quero um sorriso, nada que me abala. A tristeza que exala dentro do meu coração. Só quero um pouco de carinho e emoção. Um beijo pra todos os amigos verdadeiros. Aquele momento, cuidado com o desespero. Só quero te fazer o bem, só quero te fazer levar um pouco mais além nossa amizade. Eu quero o melhor pra gente, quero ser como irmão eternamente. Eu quero ser o amigo, eu quero te fazer feliz comigo. Várias amizades, mas nem todas são verdadeiras, não é? Aqueles amigos que me abandonou, Jesus te ama e eu também. Abraço, até a próxima. Se gostou, compartilhe. Amigos, beijo pra vocês, verdadeiros vão entender. Abraço, homenagem a vocês.